Olha aí, leitores, seguidores do blog Olho Aberto Paraná. Na próxima terça-feira, às 20 horas, a live especial, a tão esperada, a mais polêmica, a mais denunciadora, a live desmascarando os canalhas. Quero aqui refazer o convite que eu fiz na última terça ao prefeito de Laranjeiras do Sul, Jonatas Felisberto da Silva, e ao seu secretário de Finanças, Deoclésio Denez, o seu braço direito, o homem que está com a chave do cofre. Quero convidar novamente vocês dois, prefeito Berto Silva, secretário Deoclésio Denez, a estarem presentes aqui conosco na live do Olho Aberto, tudo ao vivo. E vai ser da seguinte forma: prefeito Deoclésio e mais um convidado à escolha deles. Olho aberto, olho no olho contra os três. Vamos desmascarar todos esses canalhas usurpadores do dinheiro público. Terça-feira, às 20 horas. Só ressaltando, a confirmação da presença é só até segunda-feira, às 18 horas. Então, se forem se fazer presente, confirme até segunda-feira, às 18 horas. Se não se fizerem presentes, além de canalhas, serão covardes. Olho no olho, com o olho aberto. Terça-feira, 20 horas.